A imagem-afecção, nós vimos que a imagem-afecção é o terceiro avatar da imagem-movimento, quando a imagem-movimento é referida a um intervalo. Então, a imagem-afecção, ela, ela ocupa, né, ela fica no intervalo da imagem-movimento. Então, se ela tem duas faces, de um lado a face receptiva ou sensorial, que é a imagem-percepção, e do outro lado, né, a outra face especializada, é a face ativa ou responsiva, que é a imagem ação, entre as duas faces, no entre dois, no intervalo eu tenho a imagem afecção, então a imagem afecção ela ocupa justamente esse entre e o conjunto das, das três, né, das duas faces que é a imagem percepção e a imagem ação e a terceira que é o intervalo, terceiro avatar que é a imagem afecção esse, essas três imagens que são imagens de movimento, mas referidas ao intervalo formam o esquema sensório motor, né? o centro motor que, ao mesmo tempo, é onde se infiltra, onde se introduz a afetividade, que é justamente no cinema a imagem, a ficção. E para o Deleuze há uma dupla sinonímia: a imagem, a ficção é igual ao rosto, e aqui, rosto é pensado como conceito, é o conceito de rostidade. Inclusive Deleuze e Guattari abordam em outros livros a rostidade, no livro dele A Partir da Pintura, né, de Francis Bacon, A Lógica da Sensação, mas também no livro Mil Platões, com o Félix Guattari, tem um capítulo sobre a rostidade. Então a primeira sinônima é que a imagem é ficção, ela é igual ao rosto, e a segunda é que o rosto é igual ao grande plano. Então o grande plano é igual ao rosto, que é igual à imagem à ficção. Não é que o rosto fora a imagem à ficção, ele já é a imagem a ficção. E a imagem à ficção, além de ser um tipo de imagem dentro da classificação, né, da taxonomia deleziana das imagens, daquela classificação que o Deleuze trabalha com o Perse, ele também é uma legibilidade ou uma leitura do filme como um todo, ou melhor, do todo do filme. Então, a imagem à ficção não só é um tipo de imagem que vai se relacionar e conviver com. Os demais tipos de imagem, porque um filme tem muitos tipos de imagem, tem muitas imagens, muitos planos, mas além disso também é um ponto de vista sobre o todo, também é uma legibilidade sobre o todo que muda o todo do filme. O Mais Einstein falava isso, que existe um ponto de vista afetivo sobre o filme, um ponto de vista ativo e um ponto de vista perceptivo, ou seja, os tipos de imagem também podem ser utilizados como mônadas para se aprender o filme como um todo. Então, a primeira operação da, da imagem à ficção é a mais imediata, né? e aqui, talvez por uma espécie de automatismo, a gente associa imediatamente: seja a ampliação do rosto humano, seja o primeiríssimo plano da face, da cara né, do ser humano. Que pode ser obtido de imediato, né, mediante um corte, ou pelo close-up. Né, você vai fazer o close e vai filmar, vai fazer um zoom-in e vai pegar o rosto em close. E numa cena anterior ou posterior ele vai, apresentar, vai aparecer num plano mais aberto, num plano mais geral. Então esse é somente, essa é somente uma operação, que é o rosto humano. Mas quando estamos falando em rostidade, em beleza, estamos falando de um conceito que não se aplica simplesmente ao rosto. Nós poderíamos pensar que existem imagens da ficção, existem grandes planos de outras partes do corpo. Se eu tiver um grande plano que uma mão ocupe todo o plano, ela vai funcionar como imagem da ficção. Ou seja, eu vou poder ter o um movimento da expressão, a expressividade, a afetividade no plano de uma mão ali para o Deleuze é um rosto se pensarmos a rostidade como conceito. Um cineasta coreano, que é o Kogonada, ele fez um pequeno filme montando vários planos, vários primeiríssimos planos de mãos no cinema do Bresson, do Robert Bresson. O Bresson ele utiliza bastante não só planos das mãos, como ele faz das mãos uma nova lógica do espaço, que é o espaço tátil, que aparece no no cinema do Bresson. Então, vejam esse, quem puder, veja esse pequeno filme do Cogonada, onde você tem vários rostos, que na verdade são mãos. Mas poderia ser qualquer parte do corpo, um cotovelo pode ser um rosto se for colocado num grande plano. Mas não só partes do corpo humano, né? Também podem ser retratos, também podem ser pinturas ou coisas em geral, qualquer coisa colocada, por exemplo, num plano detalhe, num primeiríssimo plano se houver o movimento da expressão, por exemplo, o brilho de uma faca, o brilho de uma faca é uma, uma imagem à afecção. Ela pode estar sendo associada no plano anterior ou posterior a um determinado sentimento ou a uma mudança de um, de um sentimento. Então o rosto ele é feito não só de rostos da face humana, como também de outras partes do corpo, como de objetos em geral. E mais, um plano geral de uma paisagem, um plano que eu capte, né, um grandíssimo plano de uma paisagem, também é um rosto. Também pode funcionar com uma imagem à ficção, na medida em que tiver movimentos expressivos sobre uma paisagem imóvel. Uma paisagem, os elementos eles se movem em intensidade através de, de micro-movimentos. Então vejam como a imagem à ficção um tipo de imagem bastante flexível. É... Ela não exige simplesmente o rosto humano. Por exemplo, nos filmes do Bergman, né? o Bergman utiliza muito a imagem a ficção com rostos humanos. Ou o Jonah Dark, do, do, do Theodore Dreyer também, né? que tem os clássicos planos de rosto. Mas não se resume a isso. Obviamente que também é, mas não se resume ao rosto humano. Então, a primeira questão que é importante abordar na discussão da imagem à ficção que é o rosto é igual ao rosto o rosto aqui a rostidade, se refere a um regime de funcionamento onde o rosto é somente um possível exemplo como funciona então a imagem à ficção como, a, como essa imagem ela opera bom nós vimos o funcionamento dela em relação aos outros avatares da imagem em movimento nós vimos que se a imagem percepção ela desenha a ação possível e portanto ela permite enquadrar o espaço e separar né e poder determinar quais são os conjuntos e as partes que nos interessam das quais podemos tirar partido para a ação e por outro lado a imagem a ação é a curvatura do mundo é a formação de um horizonte do mundo onde a minha ação ela gera uma transformação na situação ela altera a situação para o bem ou para o mal e portanto é o lado responsivo ou reativo na imagem em movimento, referida ao intervalo, a imagem afecção não deixa de ser um movimento, mas é um movimento interior ou interiorizado. É uma tendência motriz que, se, que é aplicada sobre um nervo sensível, sobre uma superfície móvel que sente, que se afeta. Então a imagem afecção ela é justamente o preço que se paga entre as duas faces da imagem em movimento. Entre a percepção e a ação, algo fica algo resta. Que é a imagem ficção É o preço que se paga por essa passagem de uma a outra não ser mecânica, não ser direta e automática. É a afetividade, se por um lado gera a liberdade, porque é justamente onde eu posso alterar é, as excitações e os estímulos em relação às respostas, por outro lado, custa, gera um efeito que pode ser um efeito muito ruim, dor, angústia, sofrimento, desespero, pulsões suicidárias, destrutivas, enfim. De qualquer forma, nós vimos que a, que a imagem afecção, ela funciona junto, ela está sempre entretecida com a imagem ação e com a imagem percepção e dentro do grande regime de funcionamento das imagens movimento, porque existe um segundo regime de funcionamento das imagens no sentido mais amplo, no sentido mais é, globalizado, que é das imagens tempo. Mas que iremos abordar no outro curso. Esse curso todo, as mais de 40 aulas que vamos dar, é só sobre a imagem em movimento. Mas além disso, existe um funcionamento interno à imagem ficção. Então agora nós vamos passar para dentro da imagem ficção. Nós vamos extrair a imagem ficção, destacá-la do conjunto uh, engrenado, né, que ela funciona, ela está engrenada como engrenagem numa maquinaria maior. Nós vamos agora analisá-la em separado, fazendo uma uma colocada na lupa. Então internamente a imagem ficção ela funciona mediante dois polos, né? E aí lembra um pouco o funcionamento da imagem percepção. A imagem percepção lembra que nós começamos a discussão também entre dois polos, entre a imagem percepção objetiva e a imagem percepção subjetiva. E dessa discussão nós deduzimos, né? Recolocamos todo o problema através da semi-subjetiva, do discurso indireto livre, da câmera. Subjetivo e indireto, e finalmente os três estados da matéria da imagem percepção objetiva. O funcionamento é similar da imagem afecção porque esses dois polos são duas tendências, ou tendência-sujeito. Ou seja, a imagem à ficção é uma composição dessas duas tendências. Ela é uma mistura polar. Ou seja, todas as imagens à ficção contêm proporcionalmente uma quantidade ou uma. Digamos assim, um grau de tensão que envolve mais o lado, um dos polos, e em outras vezes mais o outro lado. Quais são esses dois polos? Então, se o Bergson, em Matéria e Memória, no seu capítulo 1, ele define a imagem afecção como uma tendência motriz sobre um nervo sensível, então nós vamos separar essa expressão para discutir a imagem afecção. Então, do lado da tendência motriz, ou seja, da tendência motora, do movimento, porque lembrem que como ele ocupa um intervalo ali, ele é atravessado por essa descarga de movimento e de certa maneira ele tem um retardo ali. O intervalo é justamente o que dá o lag, né, o delay, e que faz toda a diferença e que é o que introduz a contingência no sistema, no plano de manência das imagens de movimento. Então do lado da tendência motriz, do lado do motor, nós temos o que? Micromovimentos. O rosto ele não se move com grande amplitude. O rosto ele se move por micromovimentos. Ele é como uma superfície é, estática no qual que é atravessada, que é percorrida por micromovimentos. A face ela é capaz de uma pletora inacreditável de diferentes movimentos mínimos, movimentos muitas vezes no limiar da percepção pequenas arquejadas de sobrancelha pequenos movimentos dos lábios da enfim tensões musculares ou seja tremores dos olhos olhares enfim tem milhões milhões e milhões de movimentos possíveis no rosto e por isso que o rosto humano é o primeiro exemplo que a gente imediatamente associa imagem à afecção porque de fato o rosto ele foi ele se desenvolveu na na evolução, justamente como o, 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 o suporte para o afeto por excelência. E, obviamente, todo o corpo é capaz de afeto e de expressar o afeto, mas o rosto tem de fato uma capacidade muito grande, uma, uma versatilidade muito grande de expressões. Então, do lado da tendência motriz, nós temos os movimentos, es, esses micromovimentos que não são em extensão, porque eles não percorrem um espaço, eles não efetuam deslocamentos. Eles são movimentos por mais que os, os vários órgãos que o, que o rosto porta eles efetuam pequenos deslocamentos. O, o que mais o mais importante é justamente o quanto ele se movimenta em intensidade. Ou seja, ele, ele produz intensidade e essa intensidade pode entrar em ressonância e pode gerar uma série de intensidades. Uma atuação Afetiva, porque existe atuação ativa, né? de ação, existe a atuação perceptiva, sensorial, e existe a atuação afetiva. A atuação afetiva ela envolve o quê? Não só a diversidade, a multiplicidade de, de movimentos, mas também a capacidade de prolongar os movimentos uns nos outros e gerar variações, e gerar alterações, uma alteração contínua que vai complexificando ou acumulando intensidades. E capaz de, nessa sequência, nessa série intensiva, chegar a, a instantes críticos, né? a grandes eclosões emocionais, eclosões afetivas, inclusive gerar novas qualidades a partir de um movimento que sequer percorre espaço, que sequer se desloca. Esse é o primeiro polo. E o segundo polo é justamente o suporte é a placa móvel, são os contornos do rosto, são as linhas, são. É a dimensão figurativa, ou seja, ela não é, é justamente o que não se move. Ela, é, Se o, o, a afecção para o Bergson é uma tendência motriz sobre um nervo sensível, o lado, o outro polo, né, o lado, o polo receptivo, onde se inscrevem os movimentos, é o polo do nervo, é o nervo sensível. É o nervo onde os movimentos vão se inscrever. Ou seja, é uma unidade refletiva, é uma unidade receptora e que vai. Receber, que vai suportar a carga emotiva e a carga de intensidade. Então, um rosto bem delineado, um rosto que seja capaz de suportar, aguentar os micromovimentos, ele participa, evidentemente, da imagem afecção e é um dos polos, é o polo mais estático, é o polo no qual o espaço né, onde a dimensão é, extensiva do rosto é o que o que define a sua tendência. Então o rosto, e aí eu estou falando do rosto humano, mas podemos extrapolar isso para todas as partes do corpo e para objetos também, e para animais, enfim. Aqui eu falei do rosto humano porque é o um exemplo mais fácil, mais automático, mas imaginem que eu posso, com o joelho, ter inúmeros micromovimentos, outras partes do corpo são capazes desses movimentos, e portanto de exprimir, um bom ator tem que conseguir utilizar o corpo como um todo e coordenadamente. Então por que que o rosto ele é capaz dessa, dessa motricidade interna? Porque ele sacrifica o deslocamento externo, diferentemente da ação, há um sacrifício da capacidade motora em prol da amplitude expressiva. E nesse sentido a expressão, e o rosto exprime, e a imagem a afecção ela exprime, ele não deixa de, ela não deixa, a expressão não deixa de ser um movimento, ele, ela é um movimento. Mas não é um movimento quantitativo, é um movimento em intensidade, é um movimento qualitativo. Podemos pensar na pintura. Na pintura, a questão do rosto se impõe sobretudo nos retratistas e nos paisagistas. Aqueles que pintam paisagens, grandes planos com uma paisagem, e, por exemplo, de batalhas, né, de, de acontecimentos com grandes dimensões, mas também aqueles que pintam retratos. Também se, se verifica esses dois polos. Né? Se pensarmos com a pintura, né, que ao invés de ser por blocos de duração, é por linhas e cores, poderíamos pensar que o polo da tendência motriz é aquele polo que onde o pintor vai conseguir obter traços de rostidade, traços de expressão, portanto, a partir da massa plástica, a partir de um fundo, de um emplastro de cores, de pinceladas ou de. Ou de tremuras, né, de fragmentos, de massas coloridas. Enfim, de uma matéria que resiste à formalização, de uma matéria que não admite é, a codificação rápida, é possível extrair traços de expressão, traços de rostidade. E por outro lado, aí um procedimento talvez mais acessível, a partir das formas, dos contornos a partir do desenho, a partir da espacialização de um rosto, também posso obter a rostidade. Mas aí é o outro polo. Então, novamente, reaparecem os dois polos. Descartes, o filósofo francês René Descartes, um dos marcos da filosofia moderna, ele trabalha dois tipos, ou dois regimes de afetividade. É justamente esses dois regimes de afetividade que o Deleuze vai, fazer, vai correlacionar com os dois polos da hostilidade. Então, o primeiro regime de afetividade do Descartes é o do espanto ou assombro, em inglês wonder, que é justamente aquele rosto que se paralisa, aquele rosto que se distende, um rosto que busca busca fixar, busca de alguma maneira captar um afeto, um sentimento e exprimir esse afeto. E nesse sentido, ele é um rosto que tem uma, uma tendência né, a originar paixões. Por quê? Porque ele se prepara para receber uma determinada é, emoção e ele a transmite. Por isso que ele é um rosto refletivo também. Ele pode, vendo por exemplo, uma criança que, por exemplo, vê, olha para o adulto, e se o adulto fica preocupado, ela chora, ela, quando olha para o adulto, ela está justamente nessa posição de wonder, nessa formando uma unidade refletiva. É um rosto que está se preparando para receber um afeto que ele ainda não compreende. E na medida em que ele, ah, eu me machuquei, o, o adulto fez um, uma cara preocupada, aquele rosto passa a transmitir, passa a exprimir aquele sentimento. E aí, uma criança do lado que veja a criança chorando pode vir a chorar, e até o adulto, ao ver a criança com dor, pode é, retrocessivamente, né, como, como uma resposta cruzada, também fazendo uma cara diferente porque a criança está chorando. E assim sucessivamente. Aí nós temos, é, através do espanto, do wonder, o primeiro regime, o primeiro polo do, da rostidade, que é o polo que o, o Deleuze chama de rosto extensivo, ou rosto refletivo. que Ele vai ser uma. Ele, o que prevalece nele, o que predomina, é a placa, o nervo sensível, a placa imóvel capaz de transmitir uma qualidade comum, uma qualidade comum que vai se reproduzir em outras. Esse é o primeiro polo. O segundo polo é o que o Descartes. Ele vai chamar de desejo, de desejo. E o desejo, diferentemente do espanto, ele tem embutido dentro de si uma singularidade. Ele não é a reflexão de uma, de um afeto que é transmitido através de uma cena, de um movimento ou de outros rostos, mas ele é em si mesmo uma qualidade. Uma qualidade de poder. Ele é um afeto que busca, ele, ele solicita uma realidade que ainda não existe. Nesse sentido, ele é uma imagem afecção que encontra um grau de singularidade. Por quê? Porque ela não, não é meramente a exteriorização de um movimento recebido e não é a reprodução de um movimento transmitido. Nós não estamos aqui numa capacidade do rosto de reproduzir ou de refletir, mas na capacidade criativa. Na capacidade de o desejo ser produtor de um novo traço de expressão que aí sim pode vir a gerar, pode vir a causar movimentos, pode se desdobrar em novos movimentos. Mas o que é importante é que a imagem afecção aqui ela não está numa correia de transmissão da imagem em movimento. Ela, na medida em que ela é o delay, que ela é esse retardo, ela aqui. Introduz um componente novo, introduz uma intensidade nesse sentido. E é justamente o desejo o que, através de uma sintonia ou através de uma série de desejo que vai se acumulando, pode atingir um determinado grau que ele rompe, que ele fura de fato a, a dimensão do rosto e, nesse sentido, escapa do rosto e vira um traço de expressão que passa desterritorializadamente. A circular com percepção, como ação, inclusive furando a própria imagem em movimento, como nós vamos ver mais para frente. Né? É a capacidade do polo intensivo, do rosto intensivo, né? ou um rosto expressivo, né? se nós tivermos, temos num polo o polo da tendência motriz, o rosto intensivo expressivo, e do outro lado o polo do rosto extensivo e refletivo, é este polo intensivo aquele que os traços de rostidade podem, podem ser capazes de escapar do rosto. E sobreviver sem o rosto. Podemos pensar no gato Cheshire. Né? Cheshire, do, do. Alice no País das Maravilhas, né? Ou do filme do Tim Burton. Onde você tem o um sorriso do gato. Que se destaca do próprio gato. E que não é uma abstração. Porque aquele sorriso. Ele pinta o mundo da sua cor. Né? Ele. Ele passa a gerar intensivamente uma espécie de ritmo, uma duração na qual nós podemos nos conectar, que é o, o sorriso separado do próprio do próprio gato, e assim por diante. Vamos, vamos trabalhar com alguns exemplos para começar a materializar essa essa estrutura conceitual que eu coloquei até agora. O Deus vai dizer o seguinte: olha, no cinema clássico tem dois dois cineastas que vão se especializar, que vão desenvolver o seu estilo em cada um desses dois polos da imagem ficção, que é Griffith. São dois grandes cineastas: é Griffith da escola americana da montagem orgânica e o outro é Eisenstein, Sergei Eisenstein, da escola da montagem soviética dialética. E ele vai dizer: olha, o Griffith nos seus filmes ele se debruçou, se esmerou em construir um estilo e, portanto, é um dos criadores da imagem-afecção, além de muitos outros. Ele também é um criador da imagem-ação, também da imagem-percepção, mas a imagem ele é um dos seus uh, criadores, com muitos outros, evidentemente, o cinema não passa de atos de criação que vão sucedendo, do polo do rosto refletivo ou extensivo. E ele dá o um exemplo dos rostos das mocinhas ou das uh, jovens mulheres, que muitas vezes são vítimas, né? elas são ameaçadas, inclusive a tensão dramática nos filmes é o resgate da mocinha. Aliás, essa é uma tradição que Griffith foi um dos grandes uh, pioneiros, né? de criar a ideia de uma mocinha em perigo e o mocinho tem uma contagem regressiva para o mocinho superar um obstáculo e conseguir salvar a mocinha, ou não. Né? Por exemplo, no Lírio Quebrado... No filme do Grift, que é de 1900. Que é de 1900. Ele, o mocinho, o. o, o, o mocinho, o benfeitor, não consegue salvar you. a mocinha. E ela morre. Depois ele. Ele mata o assassino. As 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 e, de qualquer forma, o rosto das mocinhas. São rostos de são rostos que ficam pássimos, são rostos que ficam, em certa maneira, petrificados e que chamam a atenção de é que não esteja no primeiro plano eles são muito expressivos nesse sentido, sentido de fixar um sentimento e a fixação desse sentimento passa pelo que vem antes ou o que vem depois em geral estão associados ao, à cena seguinte, é aí que nós podemos preencher de sentido esse afeto aparece, ou seja, é necessária a operação associativa para, para a gente poder atribuir ao rosto um determinado so No lado do Eisenstein, Einstein, lado do rosto intensivo, poderíamos pensar no filme Linha Geral. E a gente pode lembrar que Linha Geral ele é um filme sobre a coletivização e a industrialização do campo na União Soviética. É um filme filmado em 1928 para 1929 e ele conta justamente a chegada do partido uh, bolchevique, das cooperativas e do trator. Né? A gente poderia pensar até que a União Soviética é uma espécie de é, tratorcracia. Né? O trator ele é um ícone da estalinização do campo, da coletivização forçada no campo. E, e nesse filme os inimigos são os kulaks, né? os pequenos proprietários, que tinham terras e que, portanto... Ainda, ainda, ainda é, sobreviviam e funcionavam no regime da propriedade privada. E, e eram vistos como inimigos desse processo de coletivização do campo e de formação das cooperativas e dos tratores. E o Eisenstein faz esse filme e bom, aplica novamente a sua montagem dialética, desenvolve a montagem dialética, a montagem de atrações. É um filme muito forte. Tem a cena famosa né, da desnatadora que, que jorra, que ejacula na numa das, das lideranças dos agricultores da cooperativa, que aliás é uma que defende a cooperativa, promove a cooperativa, e, e o Eisenstein elege vários inimigos, né? além dos kulaks, ele elege também a burocracia estatal. Isso, isso não, não, obviamente não atrai a, aos censores stalinistas, não atrai ao período stalinista, porque fica parecendo que existiria um verdadeiro socialismo no campo, né? onde as pessoas estavam... Na ponta de lança da revolução e uma burocracia na cidade que atrasava a vida das pessoas. Então, tem uma determinada cena que essa liderança camponesa vai à cidade para conseguir um financiamento, para conseguir comprar os tratores, fazer os, trazer os tratores, e tem que enfrentar, né, em nome de Lênin, a, a, os entraves dessa maquinaria. Obviamente que o partido bolchevique não ia admitir essa, essa ideia da, esse ideal da burocratização. E além disso, o filme conta, né? É, dialeticamente a luta entre o socialismo e os kulaks num momento em 1929 que os kulaks já tinham sido dizimados né? basta lembrar que em 1927 o Trotsky é expulso, os trotskistas são expulsos e o Stalin adota o programa do trotskismo o programa de coletivização forçada e violenta do campo era a ideia do Trotsky general do exército, marechal do exército vermelho, né? um dos sufocadores com Lenin do soviético de Kronstadt, né, do soviético-anarco-comunista, que eram os, grandes, os verdadeiros comunistas né, que foram massacrados em 1920 em Kronstadt. Então, A linha Stalinista foi adotada dos derrotados, do Trotsky. Então, nesse momento, não havia mais os kulaks. Os kulaks já, tavam, já tinham sido dizimados. Então, o filme que se chamava Linha Geral, o Eisenstein tem que trocar o nome. Essa é um, uma das muitas exigências e cobranças que vão só piorar ao longo dos anos 30 com o stalinismo. Ele teve que trocar para o um novo título que é O Velho e o Novo. Por quê? Porque o velho são os kulaks, é a propriedade privada, e aquilo já acabou. Aquilo já se, já se impôs o novo. Né? E nesse filme, um dos inimigos eleitos e que dialeticamente serão enfrentados é a religião. É, são os velhos bispos, né? são os velhos líderes religiosos. E tem uma cena de uma procissão que é filmada de uma maneira bastante é, satírica onde você tem um papa. E o papa, ele tem um rosto belo, ele é, ele ele uhum. ele em termos de extensivos, né, é um rosto que teria todas as condições de, por exemplo, ser um rosto griftiano. Mas o que, que o Eisenstein faz? E, e aí utilizando obviamente uma montagem acelerada, ele vai fazer enquadramentos que são montados de maneira rápida da parte de cima da cabeça, né, do occipício, mostrando um occipício estreito. Filmando o glóbulo gordo da orelha. Ele começa a extrair traços daquele rosto. A partir de colocação desses traços em, em planos. É, em grandes planos. E com esses traços ele vai construindo. Na montagem. Né, com uma série intensiva. Ele vai construindo. Uma, uma outra afecção. Um outro afeto. Ligado a esse Papa. Que é justamente o afeto da corrupção, né? Eles são traços de hostilidade que são extraídos de um rosto e que vão aos poucos serem emaranhados e serem construídos com essa ideia do ressentimento do papa, de uma corrupção, né? De uma opulência daquele papa e que vai transformando através de uma série intensiva e o Einstein Obviamente que a virtuosa do Eisenstein realizar isso como ideia de cinema, ou seja, pelos meios de cinema, através de montagem, movimento de câmera, enquadramento, ele vai converter aquele rosto do Papa no afeto puro da exploração dos crentes, da exploração dos camponeses que são enganados pela religião. Um outro exemplo está no Encoraçado kim onde logo no início do, do filme, o filme... Do, do Eisenstein também, onde ele vai mostrar a revolta dos marinheiros, e ele não vai ficar mostrando o mesmo rosto revoltado, porque o Eisenstein ele, ele não, não... a história é contada sempre pela, pela multidão, né? a história, o que move a história é a luta de classe, a classe é a multidão, para o a classe não é uma massa em uh, forma de indivíduos, e ao mesmo tempo não são os indivíduos os heróis que fazem a história, para Eisenstein, é sempre a multidão, ele é ele não admite compromisso nesse aspecto, ele só vai admitir forçado em Alexandre Neves, que em Voltairrível, e mesmo assim ele vai subverter e vai o tempo todo ficar se digladiando com as exigências do partido. Mas no Encoraçado Pontenkin, que é um filme de 25, então é um filme muito mais livre do ponto de vista uh, da, da, do componente autoral, que está no auge né, da escola soviética, já no período revolucionário, ele vai fazer uma série intensiva de traços de hostilidade de vários rostos. Então ele vai colocar em sequência, com cortes rápidos, uma montagem acelerada, vários rostos, e compondo assim a revolta da multidão. E montando a partir de traços de hostidade, ou seja, cada um é tomado como um indivíduo, ou um individual, e não como um indivíduo, porque não é uma expressão acabada que exprime globalmente aquela pessoa, mas é um único traço que é extraído e... Que ao ser extraído se liberta, se daquele daquela pessoa e vai ser composto com outras. E assim ele monta o movimento da multidão. Um filme mais einsteiniano nesse sentido é um filme do Sergei Lozitna sobre a revolução de Maidan na Ucrânia, onde também é a multidão que é o protagonista, porque é a multidão que move a história dentro uh, do marxismo de Marx, né? não no marxismo stalinista, onde é o partido, onde é a vanguarda, enfim. Então esse é, um, esse é um outro exemplo onde há a geração de uma nova qualidade, uma qualidade revolucionária a partir dos traços de hostidade a desterritorialização do rosto. Então esses dois polos do rosto, né, o polo do rosto refletivo e o polo do rosto intensivo, eles também são duas tendências. Uma tendência de desterritorialização, que vai fazer saltar traços de hostidade e que podem ser colocados em séries intensivas e gerar novas qualidades, por exemplo com Einstein, ou uma tendência... De territorialização do rosto, ou seja, de fixação de um sentimento, de atribuição daquele afeto a uma pessoa, a um grupo ou a uma massa. Mas de qualquer forma, aquele afeto, embora seja comum a várias pessoas ou que seja comum a várias coisas, a várias situações, ele é o mesmo afeto. Do outro lado, nós temos uma variação intensiva. E é por isso que, se pensarmos com Deleuze que a relação entre a afecção e o afeto é que a afecção é um signo escalar ou seja ele é quantitativo é um sentimento e o afeto é um signo uh, vectorial ou seja de variação da escala o afeto ele já é justamente a mudança de intensidade que é sempre qualitativa e não quantitativa Eu, se poderia dizer que o rosto intensivo dos filmes do Einstein eles buscam justamente esses signos do afeto propriamente dito que é uma qualidade pura e não de uma qualidade comum como nas mocinhas, do Griffith. Um outro exemplo que o, que o Deleuze dá e aí já para indo para as coisas é um filme do Pabst, o diretor austríaco do expressionismo inserido na escola do expressionismo alemão, escola de montagem inorgânica. No filme Caixa de Pandora, quando ele vai na, numa cena, na cena final, né, do que o Jack Stripador ele tinha desistido de matar a, a atriz principal, né, a personagem principal. Mas aí a faca começa a brilhar, a faca chama a atenção do assassino e ele pega aquela faca. E aí a intenção de matar se dá pelo justamente por esse luzimento, né, esse, essa ressurgência da, da faca, que imediatamente é associada com o rosto do, do assassino, um rosto justamente de. Wonder, de espanto, porque ele vai receber, ele vai refletir aquele brilho assassino da faca. Mas na verdade, o que nós temos aí é justamente uma coisa, o afeto da coisa, uma afecção da coisa. E não exatamente. O rosto ele é decorrente do, do, do afeto da coisa. Ele é uma imagem-afecção, o afeto está na coisa. E também no, no Eisenstein, no final. Do quarto ato do Encoroçado Ponteguim Que tem cinco atos Que é o famoso ato das escadarias de Odessa Do massacre das escadarias de Odessa No final desse ato E aí faz parte da montagem de atrações Você tem Rostos que são leões São estátuas de leões E aí são grandes planos de leões Que se sucedem E o último dos leões ele ruge Então aí novamente nós temos também Uma ficção das coisas né? Um salto qualitativo para as pedras que rugem para as pedras, até as pedras elas gritam a revolução no final do, do massacre muito interessante também é um processo da um funcionamento da imagem à ficção a imagem a ficção ela tem dois polos né, recapitulando um polo que é um rosto refletivo e extensivo onde a imagem à ficção engrenada a imagem em movimento e uma, um outro polo, que é o do rosto intensivo, que destaca, que desterritorializa traços de expressão, ou traços de rostidade. E aí a imagem-afecção vai se libertando do esquema sensório-motor, e é esse polo, né, quando colocado numa série intensiva para gerar o um novo, em que se sucede a imagem-afeto, que é a variação intensiva. Então, o Eisenstein é um cineasta que faz da, da imagem-afecção um estilo a partir do polo da imagem-afeto. Que não deixa de ser imagem à ficção, mas é justamente a desterritorialização da imagem à ficção. Inclusive, nós vamos ver em outras aulas como aponta para a imagem tempo, como há não só a ocupação do intervalo, mas o preenchimento do intervalo. Depois nós vamos abordar nas aulas seguintes sobre a imagem à ficção. Já a imagem afecção griftiana ela, ela tende a ficar mais ancorada, pelo menos nessa primeira abordagem dos rostos das mocinhas, nós vamos ver outros exemplos em que não é bem assim. Por exemplo, no, no final do Lírio Quebrado, quando o pai mata a filha porque tá namorando um chinês, um imigrante em Londres, o pai vai, o pai bêbado vai e mata a filha. A filha tem um gosto de horror, de terror. Ela fixa, ela petrifica nesse, nesse wonder, nesse espanto e é morta. E aí o chinês quando descobre a situação, porque ele não chega a tempo, não deixa de ser uma montagem orgânica acelerada e convergente. Isso aqui Convergência das ações não supera o obstáculo e portanto a situação decai, vai para uma situação piorada, que é a morte da mocinha, o chinês ele, quando percebe tudo, ele também tem uma, uma imagem afecção de, de rosto refletivo, com o polo refletivo, porque ele paralisa, seja na imagem do, do petrificada do, do, do ópio, né? do, do opiâmano, porque ele utiliza ópio como estimulante, seja. Da imagem de Buda também, a essa, esse jogo no, no filme do Grift. Então é um exemplo, um outro filme que é Lírio Quebrado, onde isso acontece. E Então, para fechar essa primeira aula da Imagem e Afecção, a Imagem e Afecção serão várias aulas, pelo menos seis, nós teremos pelo menos seis aulas, nós poderíamos repassar né, o esquema que o Deleuze coloca no final do capítulo de Imagem e Afecção. No final da imagem, a ficção, ele coloca: olha, no polo do rosto reflexivo do rosto extensivo, está o contorno rostizante, o wonder, que é a admiração, o espanto, a fixação de uma qualidade sensível e a expressão dessa qualidade comum a várias pessoas ou a várias coisas. Ou seja, tem um grau de generalidade. É o rosto, na sua generalidade, a sua capacidade de exprimir sentimentos gerais. Se preparar para isso, receber e exprimir. Por isso que a imagem é a ficção no, no, no seu componente extensivo, no seu componente movimento na extensão. Né? E aí nós temos do outro lado, que é a tendência motriz, né? que é o rosto intensivo, que ele se caracteriza por traços de expressão e de hostidade que se desterritorializam do rosto, e que, portanto, passam a passear e, compor, e podem se compor com outros traços de hostidade Séries intensivas, que nada mais é do que a composição desses traços de hostilidade, Einstein, eu dei aqui pelo menos três exemplos do do Sergei Einstein, que formam não um wonder mas o desejo. E o desejo é produtivo. O desejo ele ele vai gerar esses estados ideais, essas qualidades puras, que não estão mais atreladas a uma determinada situação ou vinculadas a uma generalidade que repete outras outros sentimentos e outras qualidades comuns às coisas e às pessoas. Não é a expressão de um poder que passa de uma qualidade para outra, é um signo de variação intensiva. E aí nós temos a imagem afeto. Que nada mais é do que a imagem afecção quando se desterritorializa e quando é remetida ao seu polo intensivo. Isso como um trabalho semiótico, como um trabalho de cinema, como um trabalho do estilo das escolas ou do estilo dos próprios cineastas.